Agora são dois na marcação. Ele conseguiu dar meia lua. Foi pro fundo, fez o cruzamento, olha pelo chão. E o Souza joga a bola com efeito dentro da área. Gol! Miranda do São Paulo! Tentou enfiar e conseguiu. A bola é invocada do Alex aqui pro Souza. Domina, segura. Mais uma gingada. Saiu bem da marcação do Lucas. Faz o cruzamento no gol do Hugo. Grande jogada do Souza. Cruzamento preciso e a cabeçada firme do Hugo pro fundo do gol. São Paulo 3, Necaxa 0.